Radio Elements. Disse Manu Gamespixes is now live. Streaming Grofossi, Grofossi, vamos jogar plataforma muito fixe este game PT. Boa tarde, espero que estejam todos bem confortáveis aí no vosso recanto. A gente vamos jogar aqui Broforce. Vamos continuar o jogo de ontem. Estava qualquer coisa de fantástico. E vamos que vamos. Ah, uma aguinha, só sempre bem. Espero que esteja tudo bem com vocês aí. É só um bocadinho. Isto aqui é só. Vamos embora. 3, 2, 1, go! Ora, vamos que vamos. Espero que me estejam a ouvir bem. Se não estiverem, digam alguma coisa. Onde é que andam as gaivotas? Vou matar uma ou duas. Ah, não, não, onde é que nós andamos? Acorda! Ah, uma tem que ser pelo menos. Bandidas, vá. Tá bem, pronto. Vamos por aqui, vamos. Mamba.
Vamos ver o que é que me sai. Isto aqui, estas aqui são complicadas de fazer. Vamos ver se a gente consegue. Só para as imagens. Deve ser pera fácil. Mas vamos que vamos. Mora um bocado. Está ferrado. Ainda por cima está calor. Já foste. Oh. Que eles vinham para aqui. Ah? Pensei para aqui, que era show de bola. Que desta, que desta. Assista, por. Este é Zé! O que é que passa para aqui, caceta? Olha, maluco. Este é um maluco. José! Caceta! José! José! O bicho vai pegar. Acho que a gente safa por aqui. Não me parece que a gente safa por ali, mas... vai-te embora daqui, Zé! Oh! Cacete! 3, 2, 1, go, go, go! Oba! Osta! Mission failed! Não tá fácil! 3, 2, 1, go, go, go! Robocop! You're Robocop, man! Este é impossível, meu. Como é que um gajo passa essa merda? Oh, nica-se. Ah, bem, tá. Cacete!
cacete. Porra. A venta. Oh, cacete. Cacete, pá. Zé. Não estava fácil. Ué. Ah, bem, tá. Outra vez. Ouça. Ouça mesmo, não é que as maduras, Zé. Nossa, Boa. Ah, merda. Zé. Cacete, cada porrada, Zé. É merda. Cacete. Chewbacca underscore R. Aí, cacete. Amigo, estou a trabalhar, por isso não estou aí com vice a rir, kkkk. Faz mal, ó Chewbacca. Bom trabalho para ti, rapaz. Eu divirto-me na mesma, Zé. Já sei que não vem ninguém por isso. Mas divirto-me. Este jogo aqui é engraçado de jogar. Vá, vá, bom trabalho. Obrigadinho por vocês por aí. Forte abraço aqui do português. Chewbacca underscore underscore R. E vamos nós. Agora é que vai ser. Vou morrer outra vez. A Clean Eastwood. Vou dar barraca esta merda. Agora é que é. Quantos são? Está lá, Zé. Anda pra ali, Zé. Zé. Hehehehe.
cacete. E vai ela. Vai, essa ponta aí não vais passar, Zé. Não, sai, sai daí. Sai daí que isto. Ei, Zé. Morri, Zé. Cacete. Que merda, é o jogo dos tomates isto, pá. Os kamikaze todos. Cacete. Zé. Sai daqui, Zé. Isto é uma mortalidade. E agora como é que eu vou fazer esta merda? Pois é. Vamos que vamos. Não os borrões, Manuel. Vamos que vamos, cara. Ia da égua, pá. Oh, Zé, anda pra cima, anda pra cima, anda pra cima, anda pra cima. Cacete. Que os tomates, meu. Oh, joguinho de treta. E agora? Ô Zé! E agora? Oh. É, do princípio outra vez. Fosca. Zé, agora eu venho. Deu uma xuxinada agora. Foge, foge daí, Zé! Foge daí, pá! É cada morte mais esperta, Zé. Cacete. Joguinho dos tomates este. Outra vez, panaleiro, pá. Não é fácil esta merda. Ai, collision explode. Usta. Puxa, porpa. Ah, não, é para me dar, meu. Ha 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 ha!
derreti agora, seu palhaço. Cacete. Beleza. A Vera, isto. A Vera. Vamos que vamos, Manel. Não desiste, cara. Cacete. Morre, mano. Fora. E agora, como é que a gente vai fazer? Se calhar malucos. Kamikazes do caraças. É. Cuidado com o bicho. Oh oh, tá ali um filho da puta. Oh, foda-se. Cacete. Outra vez, mano. Ah! Merda, Zecas. Não é fácil passar esta merda, não? Estou com o cabrão ali embaixo. Panasca ali. Está o panasca ali embaixo. Filho de uma égua. Como é que a gente vai fazer esta merda? Cabrão, mata-me sempre, pá. Panasca de merda. Ah, fó. Ah, quando eles se riem assim. Para baixo, Zé. Zé. Seja maluco. Mission failed. You can do it. You can do it. There comes a. E vocês, parece que é fácil, parece, parece. Pois é. Oba. Oh, cacete.
Parabéns, Manuel. Eu sou Damiá, palmas aí, passou Damiá, umas palminhas, como merece, umas palminhas. Um abraço, Dona Onça. Seja bem-vindo aí à live do Manuel. Se puder ficar, fixo, se não puder ficar, obrigado na mesma. E eu vou ver se consigo passar esta merda deste nível. Isto aqui está fodido, esta merda. Panascas de merda, pá. Ui, ui, ui. Vai, vai para baixo. Oh, joguinho da treta. Já está ali, então espera lá, espera lá. Não, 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 está quieto. Hoje ficarei fim de semana sem trabalho. Ah, show de bola! E mais umas palmas aí para o nosso amigo Damiato. Vamos ver se eu consigo passar esta merda, Zé. Ô, jogo fodido. E agora? Agora a monta está aqui. Ah, boa. Quase não consegui, Zé. Esta risa sacana. Eu vou ver quem se ri em último. Na égua. Eita, eita. Já não chego lá. Já não consigo lá chegar. Ou não? Ou será que consigo? Ah, xuxa aí! Aos caras! Está muito alto o som do jogo! Oh, Demi! Se estiver muito alto o som do jogo, diz que baixa um bocado. Oh, Zé! Cacete! Porra, nem me deixam como saca. Aí já baixo, já baixo. Pânico, se limpa o meu sebo aqui com uma pinta do caneco, meu. Já está melhor agora. Nossa! Epa, que os gajos estão bravos. Oh, merda, enganei-me na tecla. Vai para baixo, né? Oh, cacete de missão. O que é que é mete em jogos da porcaria? Fónix. Nossa. Ai, tem cheio, Zé. Cabrão. Ah! Vamos aqui. Vamos aqui por aqui. E que violência, Manuel! Nica, sete embora daqui, Zé! Olha bem para cima, Zé! Ah, que burro! Disse: joguei esse jogo uma vez só e não sei mais outra chance. Deve ser melhor jogar em dupla. Não, eu estou a jogar offline. Sim, mas dois é melhor que 5 que 1. Isso é verdade. E agora, metes-te aonde? Esse é... Mas para este. Este jogo é violento para cacete. Ei, palmas aí para o Damiar. Não, que mara. É que a gente vai. Aqui sem saída para aqui. Hum.
disse. Quando traz o pistoleiro português? Anda lá, Zé! Epa, estes estão bravos. Olha aí, Zé! Já não dá para subir aquilo. Já não dá para subir. Os gajos a falar é altamente, não. Robocop, aqui está ele, Robocop. E agora temos que ir lá para cima, não é? Não. Ah, temos ali a acenar aquela bandeira. Ah! Boas tardes. Boas tardes, seu Bento Balado. Uau! E umas palminhas ali para o seu Bento. Umas palminhas, pá. Jogamos aqui no Bratwurst. Isto é um jogo show de bola. Vamos ver o que é que esta merda dá. E com o Robocop. Ô Zé! Sai! Faz da frente! Faz! Boa, boa! Essa já está. Ui, que cacete! Stealth Tank! Disse. A gente ia trabalhar. Ixi! Eu também estou a trabalhar, hein? Não ganha nada, mas também estou a trabalhar. Pô, filho da puta! Em casa, dê-me a Bento Valadas. Ah, tá bem, tá bem. Para Indiana Browns, em Indiana Browns, mano. Uma salva de palmas para Indiana Browns. É. Disse quando o Sareca e Bisuntas cavierem. Ah, quando eu mais o Pedro lá foram, pois, exatamente, acho que sim. Eita, o Indiana Jones, mano. Não é com o chicote que vais mandar um gajo para o cacete. Mas pronto, está bem. Robocop! Não tem mais, é. Afoste! Xoxa é que é a maior. O Dredd! Que violência, Zé. Ei, passamos mais um nível, é. É, show de bola. Ah, tá bem. Anda cá, anda cá, anda cá, anda cá, anda cá. Ih, anda. Toma. Se é crista. Vamos aqui fazer esta cena. O som está bom no jogo? Ou ainda está alto? Acho que agora está melhor. Eu achei um pouco, este som é, o jogo tem um som mesmo alto. Bom trabalho para quem está a trabalhar e bom descanso para quem está a descansar e uma salva de palmas para mim agora. Se Manuel é doido, cara. Manuel é doido, loading. Loading. Se não tem nada para fazer.
Oh, olha, este aqui nunca fiz este. É. É. Qual é este? Este é cacete. Uhum. Ah! Microfone baixa 10% em volume só, amigo. Assim está melhor? Assim está melhor, assim? Assim está bom? DNA disse: ainda joga Camus Verdades? Ainda? Ainda ontem estive a jogar. Ainda vou ter tipo a jogar, ó, Damiar. Ontem à noite. Gosto de jogar o combate à noite, é engraçado. Cabrões, pá. Para cima, Zé, para cima! Isso. Que não. Brofos! Brofos! Toma lá o Brofos! Cacete! Assim a voz está boa? Ou está alta ainda? Pá, que eu tenho uma voz de aumentar. Uma voz grossa. Oh Zé! Oh, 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 foge daqui, Zé! Cacete! Porra, está bem, está! Dinha disse: tá ótimo. Aham. Brofos, diz os gajos. E agora? Ah, que inteligência! Isso. Aposto. Ah, é que não. Isto é que é uma merda para isto. Eu gosto quando eles apanham aquela merda. Espera. Opa! Caceta. É para ir lá para as minas, que era, faz uma lixa. Era. Oh. Oh, burro! Oh, seco, homem! A ver que não. Não está aqui ninguém para eu mudar a personagem. O que está aqui a fazer, Zé? Brofos, desgaste. Brofos! Eu farto-me de rir este jogo, Zé. Este jogo está uma coisa fantástica. Está muito bem feito isto. Mas é difícil passar estes inimigos para a merda. Hã? Olha que ele está com os minacos. Brofos! Brofos! Ele diz, Brofos! Oi? E agora? Não cola, não cola. Vamos por aqui a ver. Para baixo! É, conseguis morrendo. Falta um pouco. Pera. Ah, tenho que passar tudo outra vez no princípio. Fone. Logo com este boneco da treta, irmão. Fone.
Quando eles fogem. Olha, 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 olha aquelas de brofas, brofas, que gera. Vê! Aí o cacete. Motorista, pá. Estão-me a apanhar ali e morre-me logo. Está a ver que não. É fácil. E agora? Vocês não curtem muito este jogo? Eu gosto, pá, o jogo é engraçado. Cacete. Está no leio de merda. Mission failed. 3, 2, 1, go, go, go! Isto já é difícil. Com outro boneco qualquer. Agora com este boneco ainda é pior. Zé, basta uma brincadeira agora. 3, 2, 1, go, go, go! Tá fácil. Ah, cacete! Mission failed! 3, 2, 1, go! Toma! Opa, eu tô dormindo. 3, 2, 1. Tem que ser mais rápido. Ser mais rápido. 3, 2, 1, go! Dona Onça comprou um livro que só tinha pra vender aí nas tuas terras. Ah, foi? Qual é que foi? Muita vez, chega. Ah!
acho que é pá. E agora? Como é que eu vou fazer esta merda, tá? DMA. Manual prático para consultores de amamentação. Ela trabalha com isso. Ah! Como é que eu me vou separar desta merda, tá? Isso é que dava por aquele lado, mas não dá. Cacete, jogo do cacete, hein? Uma piada. E depois é sempre este sacana é uma merda, meu. Do campo. Só um minuto.
Voltei, voltei. Não, mas eu consigo pesar esta porra. Não, acho que é bom. Pô, não, acho que é de merda, pá. Acho que é difícil passar para um pouco cedo. Não, Zé. É, para não me dizer outro boneco, tinha que ser este boneco da merda. Ah, Zé, foge daí, Zé. Colocando a merda. Acerta. Acerta. Porra, mais ao cão, é? Oh, jogo lixado. Que burro, homem, pá. Ah, pá. Até que enfim. Como você está indo lá? Parece que é fácil. Parece! Mas não é, essa merda não é nada fácil. Uhum. Filha da puta ali é que é que mata. Caralho, pá. Como é que a gente faz esta merda? Isso. Kamikazes do cabrão, pá. E agora? Agora a gata já é a quinta pata. Será que ele ali embaixo? Oh, que cacete. Oh, cacete. Hilara e drop. We're joining on the channel. Oh.
Oh Zé, foges daqui, e agora como é que eu faço essa merda, Zé? Dá aí dicas, ó Demi, dá aí dicas! Cacete, esta merda aqui para baixo não dá. Cacete. DMA disse: eu joguei pouco esse jogo, ser difícil, ficava frustrado. E é mesmo difícil esta merda? E este ainda não é nada, o outro a seguir é que é um pandemónio. Como é que eu passo aqui esta merda? Filho de uma égua. Espera. Ah, gostei do frango. Oh, mas já foste. Oh, cacete, mais ao cão, mais aos tomates, pá. Morres ou não morres, seu sacana? Os cães são lixados, irmão. Morofos, diz o gajo. Morofos. Morofos. Diz o gajo com os minocos, estás-me a ver? Estou aqui, Zé. Pera, pera, pera. Zé. Cacete. Boa, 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 boa. Olha lá os cães lá em cima, filhos de uma égua. Provos! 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 Brofos! Brofos! Cadê, Zé? Conseguias morrendo? Tá. Caceta. Os kamikazes, os kamikazes são fodidos. Os kamikazes, olha para aquilo. Esse é. Mais um kamikaze. Cacete. Esse é. Toda gente. Caralho. Vou fodido. Caralho, como é que eu vou ali para cima, Zé? Cacete. Mas que as mães, caralho. Epá, vamos ter que. Esta foi engraçada. Oh Zé! Opa! Vamos embora! Xoxa aí! Palmas para mim, pá! Exatamente! IRC Car Crate em Unlocked! E agora que vai ser? Vamos estar com esta merda! Está ela! Uau! Fantástico, Manuel! Belo, belo, vamos fazer mais um. Vai ser um pandemónio. É este aqui. Este aqui não sei se eu vou conseguir acabar, mas pronto. Vamos tentar. Anda cá, pá. Vamos para Portugal. Onde é que está Portugal? Portugal é aqui, né? Mais ou menos. É? Para Portugal, eu vou para o Brasil, né? Para o Brasil, né, cara? É, Brasil, Rio de Janeiro, pá! É? Aqui o Brasil, gostam do Brasil? Ali as praias. Ah, que isto não é Brasil, Brasil é aqui, esta parte aqui. Aqui é das praias do Brasil, né? África,
Back in Itália. A gente estamos aonde, pá? Vamos aqui então. Ah é? Então estamos fodidos. Está bem. Vamos que vamos. Vamos ver se eu consigo. Vamos ver se eu consigo passar esta porra. Vamos ver, vamos ver. Tem fé, mano, tem fé. Não. Ah, este é os meus dentes, pá. Os meus dentes, pá. Ah, pá, oh, burros de merda. Então, matei o gajo primeiro, não. Ah, pá, cacete. Já morreram. Pá, né? Muita nabos estes gajos, pá. Peraí, Zé! Tu não vai por ninguém, cara. A gente não sabe esperar, mano. Ai, Zé! Tão malucos. Era um Eclipse. Vamos embora. Está aqui nesta toda. Thank you.
Mana daggers. Sacana do kamikaze, filho da puta. Fanex. Ah, agora já é forte, ó. Oh yeah. Mara, credo. Era isso, mas estava. Tá fácil. Merda, pá. Cacete. Isto. Vamos. Ora, vamos que vamos. Passamos. Dá-lhe alguém. Ah, foi tudo demorado. 3, 2, 1, let's go! Ah, gostei deste cabrão, deste boneco. Não gosto nada deste cara, deste boneco. Fónix. Oh,
maluca. Ah, este é um bocadinho melhor. Merda do cabrão, pá. Ah, pô, paneleiro, pá. Nossa. Cacete. Kamikazes, pá. Nossa. Uma merda para aquilo, pá. Havia aqui um boneco qualquer. Eu resgatei-os todos, se calhar. Este não é muito bom. Ah, está ali. Opa! Que kamikazes do cabrão, pá. Saltar, seu burro. Vamos nós.
Brutidade. Vamos que vamos. Vai com uma pedra em cima que atende nas horas de ar. Essa merda. Tens que ir por cima dessa, não dá. 3, 2, 1, go! Difícil. O que é isso? Claro. Ah, vá. Ah, meu Deus. Let's do this. As brilliants. Olha este. Eba. Este é, este é bruto. Oh. Como é que um gajo faz ali para... Vamos ter cima do boneco, burro. Caceta. Mais
Burro, pá! É, pá, tu não viste o barril, dá? Foda-se, assim não pode ser, pá. Ah, estou a dormir. Pessoal não gosta muito deste tema. Olha, mas não sabe o que é que foi. É muito nice de jogar este jogo. Agora vamos que vamos, que a minha filha sempre interromper é o costume. Já chegamos. Agora é só kamikazes. Que merda! Oh, que cacete! Porra, tinha logo que nascer um sacanali. Filho de uma égua, pá! Dinha. Oh, jogo do cacete. Disse, Manuel, a única opção na live é 1080p. Consegue colocar outras? Que só tem essa? Que é mais baixa, gera? Mas isso é na Twitch. Espera aí. Isso é na Twitch, espera aí, deixa eu ver se eu consigo ir aqui a Twitch. A ver aqui. Vamos ver aqui a Twitch, qual é a opção que tem aqui? Ah, só tem a 1080 fonte, não é? Pois. Eu pensava que isso desse para pôr mais baixo. Mas não dá. Está aí uma bela questão, ó. A Demi. Tem uma bela questão, senhores. Mas realmente aqui não tem opção, porque o meu ficar mais
mais baixo realmente. Pois. Aqui eu como faço, eu fazia no YouTube, pensava que desse aqui, estás a entender? No YouTube metia 1080, mas dava para escolher 720, 480, 360, essas coisas assim. Mas aqui dá só 1080 fonte. Pois, só se for aqui configurar no OBS, mas o OBS agora não. Deixa eu ver saídas. Vídeo. Mas ele está aqui a resolução de tela que eu jogo a 1080, né? A resolução da minha tela. Mas aqui para um gajo para eu baixar isso tem que estudar esta merda. Tem que estudar isso aí, ó. Oh, dá-me up. Isso realmente é automática. Pois aqui não dá para. Tenho que ver isso depois de acabar esta live. Tenho que ver aqui como é que se consumina. Isso fica só a 1080. E eu pensava que isso punha a 1080, mas. Mas o pessoal podia escolher mais baixo. Não estou a perceber aqui porque é que não dá. Vou tentar passar este nível e vou dar para terminar a live. Pode vender score 365. Disse. Let's go, bro! Roger, uma salva de palmas aí para o nosso amigo Roger. Espero que esteja tudo bem contigo. Por aqui vai-se jogando Brofost, Broforce ou Broforce ou Broforce, como vocês quiserem chamar. Esta merda é difícil de jogar para te cacete. Vai tudo para baixo, morre tudo. E agora? E agora vai-se ferrar, né? Oh, espera. Zé, que estradalhaço que este gajo dá. Este gajo tem um laser meu que isto aqui vai lá vai. Como é que a gente faz isto? Por aqui, não é? Zé, que brutidade. Agora que vão se foder, cara. Olha para isto. Maquinua. Vai lá aqui lá para baixo, de merda. Já sei. Vou chegar àquela. Anda lá, Zé. Parece que é fácil, parece, mas não é. Aquele gajo é só bombas ali. Se eu vou lá para baixo, morro.
Isso é certinho. O que é que eu faço? Ajuda-me aí. O que é que eu faço nessa merda? Que é cedo. Vou passar para aquele lado. Ah! Merda para isto, pá. Cacete. Ah, que merda, Manuel. Ah, comecei outra vez ao estupor. Corre para esta merda, pá. Participando a causa, é. Manuel consegue colocar qualidade da live além da opção 1080p? Não, não consigo. Tem que ver depois de acabar a live. Porque não dá para mexer no OBS, mas não sei. Deus é, morre toda a gente. É assim mesmo. Demara. Não consigo, Odemi. Só me dá aqui a opção de 1080, não dá para escolher mais nenhuma. Tem que ver as configurações disso. Como é que isso se faz? Porque isso normalmente tem uma opção quando a pessoa escolhe. Dá para escolher a resolução que queres. Eu não sei o que é que a minha dá só 1080. E há uma coisa que eu não tenho bem configurado. Pá, eu sou noob, o que é que queres, Odemi? Pá, dá um desconto. Dá um desconto ao Manuel, cara. Espera, vamos por aqui. Olha que lindo este... Está... Lindo este Ode. Quem é? Esta é ela. Toma! Oh, fosca-se, agora que ia sair. Oh, meu Deus. Estou na live, mas ocupado, amigo. Não faz mal, Odemi. Se quiser sair, vai, meu. Não tem problemas. Eu não me estresse. Só tá quem pode. Quem não pode, não tá. Não há problema. Amigos da mesma. Amigo da mesma, né? Sem estresse, meu amigo. Para estressar, já basta esta merda de Covid. Agora isto não é preciso um gajo andar a se estressar com isto. Toma aí, xoxa, seu panasca de merda. Esta aí é ela agora. Espera. Isso, para cima. Isso, muito bem. Será que dá para voar para o teu outro lado? Vamos. Por cima é este. Por cima é esta merda deste gajo. Oh, Zé! Não. E agora? Boa. Quem é que vem aí? Nice.
Fantástico. Era o apaixonado dele. Ah, oh, caraças, pá. Era da barraca. O que a gente vai fazer isto? Merda para isto. Merda, pá. Ah, pá! Oh, oh, fosco. Tá fácil. Sacanas, pá. Que lixado, mano. Isto é pá, porra, para isto, pá. Cacete. Então, ah, foi aí. Cacete, pá. 3, 2, 1, go!
Vamos lá! Desce! Desce, Manuel! Desce! Mission failed. Tá difícil, tá difícil. Olha isso, é, então. Vamos que vamos. Sabe que não. Está difícil. Nossa. Vamos ver se ainda há mais. Ou se acabou este. Isso. CR666. O Zé, não me assustei agora. Oh,
esta, pá. Deja de irse, pa. A ver que não. Nossa. Porra. Matamos o boss. Aí está. Passamos mais a meia bala. Seja muito bem-vindo ao canal do Gênesis. Olha, Duba 7. Missão. Volte sempre que quiser. Será que com todo gosto que a gente recebe. Beijinhos, abraços, bons jogos. É difícil. Sempre. Obrigado aí, Duba. Já cumpri o meu objetivo mesmo no fim da live, ganhar mais um Fallen, mesmo no fim. Interessa, interessa é vir. Muito obrigado aí pela confiança. E hoje acabamos aqui o Brofrost. Já tenho aqui quase 2 horas de live. Este joguinho aqui de 2015 está muito fixe este jogo. Já temos aqui mais níveis para passar. Amanhã a gente passa ao resto. Ou outro jogo, vocês depois comentem aí qual é o jogo que vocês gostem, que eu gosto, para a gente jogar aqui. E uma salva de palmas aí para vocês todos. Espero que tenham gostado da live. Faço o melhor que eu sei. Pode não ficar grande coisa, mas é o melhor que se sabe. Bah, obrigado a todos. Beijinhos, abraços. E até à próxima. E uma salva de palmas para vocês. Vamos cá gravar isto aqui. Isto depois fica gravado. Isto fica gravado, Manuel. Manuel, acaba a live. Tchau, tchau.